É. Mas aí, ai, também tanta pressão. Ai. Por quê? Tu viu, né, Leandro? Essa bola não entrou. Porque você é muito ruim. Vai botar quem? Alguém me acertou. Eu vou deixar de ser ruim. É, Zé, até que tá na parte. Essa estrela matarem aí. Se é que foi o que armou a jogada. Se é que aí é a última saída. Bora aqui procurar junto, acho que tu só tá reclamando. Aí esse cara veio aí, ó. Olha lá. Aguarde! Matheus Cunha, cadê está Matheus Cunha? Cadê Matheus Cunha? Bota ele aí, a gente pode fazer essa transmissão. A gente pode. Não conta como contratação, não. Sim, mas só que ele não é ouro raro. Eu sei, a gente pode botar um ouro. É, a gente dá pra botar um ouro raro, vai. Aí a gente pode mudar aquele lateral esquerdo e botar a Cunha. Mas eu acho que ele tá indo bem, mano. Eu acho que é zagueiro. Tem que
botar um zagueiro, não acha não? É, a Cunha faz você de zagueiro? Eu acho que aquele bicho tá fazendo um papel bem no lateral esquerdo. Eu acho que tem que ser um zagueiro. É, tira ela, tira ela. Não, ali você tá em lateral. Eu acho que seria interessante botar Christian. Christian. O que esse cara tem de bom? O que esse cara tem de bom? Irmão, você acabou de olhar, não tem. Sai, meu irmão. Oxi, vai em quem aí? Aí, ó, bota esse bicho aí, hein? Porra. Bora. Ótimo. Deixa logo no chão. E a lateral esquerda, quem é? Porra, meu irmão, lateral esquerda aqui, meu irmão. Quem é pesado. Pigoludo, pigoludo, já tava com saudade já, pigoludo. Ah, não! Não! Eu não aguento mais! Zagueiro ponta. Velho, por quê? Mas já... Não, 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 não cruza. Não cruza. Vai, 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 filho. Segura, segura, pô. Caralho. Essa aí, tava fácil. Vaga! É um pouco. Vaga! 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 Esse pouco. Ele é pouco, não. Tô falando. Olha, o que mandou aí? A novidade é Play Red Devil Before. Jogar. É. Tem que jogar com antes. Jogar o quê? Foi. Tive que jogar como nunca antes, não é isso?
jogar como ó. Vai, contratação. Quem vem? Bota a lateral esquerda. Que é a Cunha. Vou botar a Cunha. Primeiro que vai entrar vai ser de Zico. É o quê? O nome é Cunha. E que você tem PlayStation Plus. É pesado. Ó, mano, falta o canto.